na vida, tudo que é mais gostoso. Vale o que é melhor, tudo que é maravilhoso. Feito com carinho, com muita qualidade. Vale Dourado é sabor de verdade. Mais sabor na sua vida. Vale Dourado, tudo de bom. Conheça os produtos Vale Dourado. Tudo de mais gostoso para a sua família. Vale Dourado, mais sabor na sua vida.